gente na fogueira. Viu, filho? Tá filmando, filho? Tá? Ei, apaga, vamos repetir. Mandei pra gravar. Olha lá a coisa do... Quando ele ficou lá enfiado lá. A vara do foguete. Viu, filho? Tu não viu no começo? O quê? Bom quando é pra cima assim, ó. Eu senti. Viu? Pode desligar então. Vai. Vai queimar uns dedinhos que tem delay que Tem, nega? Porra. Quase que eu não ia ver. Não. Tipo, eu você um monte, você não apareceu. Eu chamei bem, ó, bem, oi, você nada, esse menino. Que das horas, bora lá brincar. Quem que fez? O Bibi? Não, bem aqui, essa boba, mano. Deu, filho, pode ligar já.